Bom dia, venho hoje atualizar as duas últimas flores de pitaia que abriu. Esta é a vermelha, fiz autopolinização. Eu vi algumas pessoas falando que não existe pitaia autopolinizável. Aqui tem um exemplo de uma. Aqui eu tenho duas, a vermelha e tem uma branca. Fiz autopolinização, então o fruto não vai desenvolver tanto. Essa é a vermelha, ela vingou. Aí eu vou mostrar a outra branca. Aí tá a branca, que eu fiz autopolinização, coloquei copo, coloquei fita e nem assim deu fruto. Então não vai segurar. Foi a última tentativa que eu fiz nessa branca. Aí eu vou fazer enxerto. Fiz um enxerto aqui já nela, que é o mesmo galho. E eu acho que vou fazer um outro enxerto aqui. Cortar aqui e fazer um outro enxerto. Aí a atualização das duas últimas flores dessa temporada. A vermelha vingou. A segunda flor que abre, a da vermelha, de polpa vermelha. E as duas flores vingou. Já dessa abriu um monte e nenhuma vingou. Ela dá bastante flor, mas só que não vinga fruto. É, pode ser que seja uma planta, tá pensando, vendo? Uma planta estéril. Não produz. Mas para coletar o pólen do órgão masculino para colocar em outra variedade de pitaia, ela funciona muito bem. Aí este é o vídeo de hoje, a atualização das duas últimas flores. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo.